No final da tarde desta quarta-feira, uma equipe do SAMU atendeu uma ocorrência de um acidente registrado no centro da cidade, na rua Getúlio Vargas, com Arthur Azevedo. A vítima do acidente, que estava em uma motocicleta, foi identificada como Sebastião Alves Torres, de 74 anos. O acidente envolveu o carro e uma moto. O seu Sebastião teve fraturas no braço, na perna e sangramento na região da cabeça. Ele foi encaminhado para o hospital e o estado de saúde do mesmo preocupa.